E fui brincar de ser bonita. Márcio, vem a cabeça no E carregador. nunca mais fui brincar de ser bonita e nunca mais parei. Eu fui brincar de ser fria, eu nunca mais parei. Não, gente. Fui brincar de ser feia, nunca mais parei. Fui brincar de ser bonita, nunca mais parei. Deixa o like, se inscreve no canal que eu vou mandar mais vídeo pro próximo vídeo. Eu vou mais vídeo que não acaba assim. Fazer um coração. Muito bem. Eu vou tocar. Tô com tantas. Ó, gente. Eu vou fazer uma flor. Falar aqui o vídeo. Ó, gente, uma flor que feia.